Ó, tem 1.000 visualizações, 5 likes. Pô, deixa o like aí, né, rapaziada? Tamo junto. Dez, let's get it. Let's get it. Atenção! Você que tem canal no YouTube que posta conteúdos de downloads, como jogos, aplicativos, moods, programas, sabia que é possível monetizar os seus downloads e ganhar uma grana com eles? Conheça o Grana VIP, site que te paga por cada download em seus conteúdos com CPM entre 50 e 100 reais. O Grana VIP é uma network para websites e pagamentos em até 24 horas. Acesse granavip.top e saiba mais! Dez, let's get it. Let's get it. Fuga no socão da Tiger e caiu no cupom dos menos apetitoso. Na Faria Lima, coroa na fogo. Relógio de luxo, a torre de ouro. Relógio de luxo.